O planeta pede socorro. O mundo em que vivemos é gradativamente destruído através das mais diferentes formas. Apesar da Terra ser conhecida como planeta água devido ao fato de 75% de sua superfície estar coberta por ela, apenas 2,5% de toda a água é doce e 0,8% está acessível à vida humana. Mas o acesso a este líquido tão importante se torna a cada minuto mais escasso, principalmente devido ao processo de contaminação das reservas existentes. Poucas são as cidades que possuem sistemas que tornam possível eliminar tudo o que a sociedade produz, de modo que não cause danos ao meio ambiente. Os resíduos gerados nas regiões metropolitanas, como lixo, esgoto e outras substâncias resultantes das atividades industriais, são despejados em lugares não apropriados. No caso do lixo, quando acumulado, reúne inúmeros resíduos poluentes. O líquido que se forma durante o processo de decomposição de vários materiais, conhecido como chorume, penetra no solo e chega até os lençóis freáticos, que são as reservas de água existentes nos subsolos. Quando isso ocorre, contamina a água que chega a poços, rios e lagoas. Os produtos agrotóxicos utilizados na agricultura também são grandes inimigos do meio ambiente. Eles chegam aos mananciais da mesma forma que o líquido resultante do lixo acumulado, contaminando a água e a deixando imprópria para o consumo. Além disso, esses produtos químicos deixam o solo improdutivo. Um dos mais graves processos de contaminação da água é causado pelo óleo, tanto utilizado no setor industrial quanto nas atividades domésticas. Apenas 30% do óleo descartado em todo o planeta passa por algum tipo de tratamento. A maior parte dele é lançado em redes de esgotos que levam essa substância até rios e mares. O agravante está no fato de que 1 litro de óleo é suficiente para poluir 1 milhão de litros de água. Esta mesma quantidade é o que uma pessoa consome durante 14 anos de vida. São despejados por ano 4 milhões de litros de óleo nos oceanos do planeta, colocando em risco a saúde de milhares de pessoas e de espécies animais e vegetais. A maior parte desse óleo não é despejado na água em grandes desastres ambientais envolvendo os navios cargueiros de empresas petrolíferas, mas sim em vazamentos de motores de embarcações de pequeno e médio portes. Outro significativo meio de contaminação da água, tão necessária à vida humana, é feito através de um ato aparentemente simples, realizado dentro de nossa própria casa: despejar no ralo da pia da cozinha o óleo vegetal saturado, aquele utilizado em frituras. Jogar fora um óleo desta maneira também agride diretamente o meio ambiente, pois, como relatamos há pouco, este mesmo óleo segue para uma rede de esgoto que muitas vezes desemboca sem tratamento em algum rio, que por sua vez possui ligação com uma lagoa ou com o mar. Além disso, o despejo do óleo vegetal saturado no ralo entope encanamentos. Mas uma iniciativa chegou para mudar esse quadro, impedindo que o óleo vegetal saturado polua o meio ambiente e, ao mesmo tempo, aproveitando o que a princípio não teria mais utilidade. Reciclagem de óleo vegetal saturado. A proposta de impedir que o óleo vegetal saturado continue sendo um dos principais inimigos do meio ambiente, há 15 anos, um trabalho realizado por pessoas conscientes da importância da preservação da natureza começou a disponibilizar ao óleo usado um destino ecologicamente correto, através da reciclagem. Uma equipe distribui gratuitamente bombonas, que são unidades utilizadas para o armazenamento do óleo. A distribuição é realizada em restaurantes, casas, condomínios, associações de moradores, fábricas, escolas e outros locais onde existem parceiros dispostos a colaborar com a iniciativa da reciclagem de óleo vegetal saturado.
Essas unidades são fabricadas a partir de um plástico resistente, impede o vazamento do produto estocado e, deste modo, não propiciam riscos ambientais. Todo o óleo utilizado em frituras é colocado na bombona. Quando ela está cheia, uma equipe coletora faz a remoção dessa unidade e deixa no local outra vazia, para que possa ser estocado mais óleo vegetal saturado. Este trabalho é realizado em todo o estado do Rio de Janeiro, atendendo as regiões Metropolitana, Serrana, dos Lagos, Sul e Norte Fluminense. São coletados, em média, 20 mil litros de óleo vegetal saturado por mês. Entre os meses de dezembro e fevereiro, a quantidade de óleo coletado aumenta significativamente, chegando até 50 mil litros por mês. Em 3 meses, são aproximadamente 150 mil litros de óleo vegetal saturado que deixam de poluir o meio ambiente. Após o trabalho de coletagem, unidades móveis levam as bombonas cheias até uma empresa distribuidora de óleo vegetal saturado. Neste local, o óleo já passa por alguns processos que futuramente permitirão que este líquido seja transformado em outros tipos de produtos. O primeiro processo é o de decantação. O óleo é submetido a altas temperaturas para que seja separado de qualquer tipo de detrito, como farinhas e pedaços de alimentos que se misturaram a ele durante a fritura. No segundo estágio, é realizada outra filtragem para a eliminação de toda a água que possa estar misturada ao óleo e também os detritos que não foram eliminados na primeira etapa. O líquido resultante é armazenado em tanques, onde passa por um período de descanso. Esse processo vai garantir que qualquer impureza que ainda esteja misturada ao óleo vegetal seja revelada. Desta forma, nada além do próprio óleo é encaminhado à indústria de reciclagem de óleo vegetal saturado. O óleo vegetal é a matéria-prima para a fabricação de muitos produtos. A partir dele, é possível fazer biodiesel, que é o combustível à base de óleo extraído de plantas, ração para animais e produtos de limpeza, como sabão e detergente. Quem atua como um parceiro nessa iniciativa de ajudar o meio ambiente guardando o óleo vegetal utilizado em frituras para que ele possa ser reutilizado, tem a possibilidade de receber em suas mãos o resultado final do trabalho que ajudou a ser desenvolvido. Pois a mesma equipe que coleta o óleo retribui essa parceria, entregando produtos de limpeza em troca do óleo vegetal saturado. Quem armazena o óleo também pode simplesmente vendê-lo. A água faz parte do patrimônio do planeta. Cada continente, cada povo, cada nação, cada região, cada cidade, cada cidadão deve protegê-la, pois ela é condição essencial para a vida de todo vegetal, animal ou ser humano. Sem ela, não podemos existir. Essas palavras, que fazem parte da Declaração Universal dos Direitos da Água, nos evidencia a importância de fazermos nossa parte para evitar que os recursos hídricos do planeta passem por qualquer tipo de contaminação. Mostre sua consciência da preservação do meio ambiente colaborando com a iniciativa da reciclagem do óleo vegetal saturado. Pois preservar a natureza é preservar você.